E é claro que não poderíamos deixar de falar da Harley Davidson Nightster na estrada. Afinal, se você pegar uma dessa moto, tá pensando em pegar, quer saber aí como que ela se comporta no ambiente natural dela, que é pegar a estradinha, viajar e tudo mais. Então bora lá trocar essa ideia sobre a Nightster na estrada. E lembrando, se você está pensando em pegar uma Nightster, dá uma olhadinha aí também na opção de compartilhamento da 4Ride, onde você pode ter esta máquina por uma fração do preço. Afinal, você vai dividir com outras pessoas, além do custo da moto, custo de manutenção, seguro e tudo mais. Dá uma olhadinha, deixei o banner aí para você já entrar em contato. O primeiro ponto que eu quero falar aqui sobre a Nightster na estrada é o motor dela. Por quê? O que eu percebi quando eu estava andando com a Nightster na estrada é que eu ficava andando muito em quinta marcha, de vez em quando até quarta marcha, quando eu queria ter uma resposta diferente, independente do modo, se fosse no modo esporte, que é o que eu tô agora, ou no modo road, mas aí feito para estrada. Mas eu estava quase sempre andando ali em quinta e quarta marcha. Por quê? Porque o estilo desse motor, que ele funciona muito bem em alta rotação, eu quase não entrava em sexta. Quando eu me dei por conta disso depois que eu fui olhar o indicador de marcha uma hora que eu tava pilotando na estrada, tá? Porque fora isso, eu tava andando quase o tempo inteiro em quinta. E por quê? A sexta marcha, você tem que estar numa rotação muito mais alta para ela começar a funcionar bem. Como eu falei, a rotação ali, ó, é 4.500, 6.000 giros. Eu tô a 100 por hora e tô em terceira, de boa naquele giro. Então, ó, vou chegar a 120 tranquilamente de quarto. Eu tô ali 5.500 giros. Então, na hora que eu quero dar uma aceleradinha, ela tá ali. E na quinta marcha eu tô ali em 4.000 giros no máximo. Por isso que eu percebi que eu tava andando muito pouco em sexta marcha. Aqui, ó, tô ali em 5.000 giros, nem 5 eu cheguei a 120. Se eu tô ali no outro, eu tô a 4, e por isso. Então, fique atento nisso quando você tá pilotando essa moto, tá? Porque muitas vezes você pode estar andando só em quinta marcha, a moto vai gastar um pouco mais. Quando tem velocidade de cruzeiro, 120, 140 ali, dá para andar em sexta também, tranquilo. Só você tem que ter essa consciência ali que você vai gastar menos, tudo. Então tem que ficar esperto, porque na maioria das vezes eu não tava esperto e quando eu fui ver eu tava andando em quinta, quarta, um pouquinho mais esporte. Ainda tô no modo esporte, vou mudar pro road ali, facinho mudar pro road, quer ver? Opa! E você vai sentindo, se você deixa um, dois segundos ali no modo de pilotagem, a moto já muda o comportamento. Então, se você estava num modo muito esporte e muda para um rain, por exemplo, chuva, cara, você vai sentir a diferença, tá? E na estrada, pô, pilotagem dela não tem muita proteção contra o vento. Essa carenagem vai tirar um pouquinho, ó, porque se você pega o vento aqui, eu não sinto. Aqui eu não sinto na minha altura do peito, embaixo do peito. Na altura do peito eu já começo a sentir o vento, tá? Então tem que ter isso em mente quando eu tô pilotando esta máquina aqui na estrada. Isso sem dúvida vai fazer a diferença aí. Fique com isso em mente. Posição de pilotagem. Esse riser tem um pullback e a gente tá aqui com aquele guidão tradicional West Coast aí, digamos, né? Então, esse pullback me deixa numa posição mais reta. Eu não fico muito pra frente, que nem, por exemplo, a Sportster S, que tem um guidão mais baixo e tudo mais. E outra coisa, essa posição de 90 graus pra estrada é muito boa. Pelo menos pra alguém da minha altura e pro jeito de pilotagem que eu gosto. Tem gente que não vai gostar, sem dúvida. Tem gente que gosta daquele comandão avançado, os pezão lá na frente, plataforma e tudo mais. Mas eu também gosto. Claro, plataforma seria mais confortável e tudo mais. Isso daqui dá pra viajar aí perfeitamente. Uma coisa que faz diferença, o banco dessa moto, sem dúvida, ele não é aquele banco extremamente confortável para viagens longuíssimas. Gostaria principalmente do quê? Mais suporte de lombar, porque ele é um banco muito low profile ali para combinar com o estilo da moto e tudo mais. Então, é um banco que falta um pouquinho ali de apoio lombar para mim, tá? O que eu gostaria de ter, principalmente em viagens mais longas, esses passeiozinhos. São Paulo, Itu, São Paulo, Sorocaba, Estrada dos Romeiros, tudo mais.
vai bem de buenas. No finalzinho, que nem hoje eu tô gravando o dia inteiro, para, faz isso, aquilo, no finalzinho dá uma dorzinha assim nas costas, porque não tem aquele apoio de lombar, então eu fico segurando muito na lombar mesmo, pro meu corpo não dar aquela relaxada e ficar todo curvado. Então no final você tá um pouquinho cansado, tá? Então tenha isso em mente. Cara, mas o principal é o motor dessa moto, que você tem que ter a consciência como pilotar ele em estrada, que vai ser diferente do tradicional Harley Davidson que estamos acostumados, kid. E os modos de pilotagem, como você está tocando o motor, tudo isso vai, sem dúvida alguma, influenciar no consumo. Por exemplo, alcance, está falando de 151 km. Eu já rodei 30 com ela ali no Romers, então, depois do posto ali do meio. Então daria 180 km por aí. Cara, é mais ou menos o que está dando, 150 ali para ir de buenas. Então, ela tem aquela autonomia de entre 48 e 883, tipo uma Iron, alguma coisa assim, tá? Então, tem, ó, tô andando em quarta e acabei esquecendo. Também eu tava 100 por hora, então é de boa. Mas enfim, ela tem aquela autonomia entre 48 e Iron, então não é uma moto de extrema autonomia, não. Isso sem dúvida, sem dúvida. Customizações para melhorar o conforto na estrada. Ah, barbaridade, tchê. O que eu faria? Primeira coisa, eu já falei, trocar o banco, colocar um banco com maior suporte na lombar, sem dúvida ia ajudar muito. Também colocaria um CC bar, mesmo se eu não estivesse andando com garupa. Para o quê? Hoje eu tô gravando, eu tô com mochila, tudo, então tira esse peso das costas também. CC bar e outra coisa, dependendo da mochila ou da mala, ele se torna um encosto, principalmente o CC bar tá mais próximo ali, eu consigo colocar, amarrar no CC bar e daí ficar encostado na mala, de buenas, curtindo a viagem. É coisa boa, eu faço muito isso na minha Dyna, cara. Fica sensacional pra pilotar, muito bom mesmo. Então, o encosto no CC bar ali faz diferença. As outras customizações, como escapamento, guidão, não são extremamente necessárias para o conforto da estrada. Esse guidão ele já está numa alturinha boa. Claro, eu pessoalmente sempre gosto do guidão um pouquinho mais alto. Se ele estivesse aqui com esse pullbackzinho, eu ia ficar retinho na moto. Aqui eu estou um pouquinho de nada curvado para frente, tá? Então seria legal ter um riserzinho mais alto. Eu gostei desse guidão depois de pilotar aí bastante tempo. No começo eu tava meio assim, mas depois peguei as manhas do guidão. Esse estilo West Coast aí, sensacional. Colocar um riserzinho mais alto que vai ficar perfeito para essa moto. Mas é claro, se você vai fazer uma viagem de 1000 km no dia, essa aqui você vai ficar parando a cada 100, 150 km. Vento no peito, tudo isso aí, você vai cansar muito mais que uma Touring, uma Softail e tudo mais. Então, dá pra fazer, cara, dá pra fazer sem dúvida, tranquilamente. Só tenha consciência da autonomia se você vai fazer num lugar onde a distância entre postos é muito grande, principalmente viagens internacionais. Tem distâncias aí grandes, até em outros lugares. Para Brasília tem que ficar esperto, Nordeste nunca fui, mas acredito que tem um pouco sim. Então fique esperto nisso. Até para Curitiba tem um trechinho ali que se você pula um posto, você se ferra em moto de baixa autonomia. Então tem que ter essa consciência quando estar andando em moto de baixa autonomia. Ó, e de novo, deu uma desligada, eu vi, tô andando em quinta, tá? 113, o giro tá bom ali, ó. Se eu tô a sexta e eu dou aquela acelerada, ela vai começar a pegar só pra cima, perto ali de 5 giros, que daí você já tá a 140 por aí. Então tem essa consciência, esses motores de características diferentes que a gente está acostumado na Harley, nós também temos que mudar nosso estilo de pilotagem, tá? Então tenha muito isso em mente quando está andando com esse tipo de moto, um motor de outro tipo, é isso aí. E na estrada, novamente, a facilidade da moto de ser pilotada, a leveza de você trocar de um lado para o outro, isso daí também vai fazendo diferença, principalmente em troca de faixa, ou quando você pegar aquela serrinha para se divertir um pouquinho, daí já entra no teste de curvas, que é outro segmento aí do teste da Nightster. Então é isso aí.
Mas, cara, eu vou te falar, na estrada, muito de boa de pilotar. Só fica ciente aí do motor, como você tá trabalhando esse motor e tudo mais. E daí, e com certeza, vai ser uma pilotagem bem agradável. Falar isso daqui na estrada, para eu controlar meu intercomunicador, eu gostei demais. Abaixar volume, todas essas coisas, mudar. Isso daqui para mim foi sensacional para parear, não ter que ficar toda hora mexendo aqui, principalmente o meu, que ele, o Senna, ele tem uma rodinha que você tem que girar para aumentar o volume e tudo mais. E essa rodinha, esse meu Senna já é antigo, já tem faz desde 2017, vai fazer 6 anos aí. Essa rodinha caiu rodando na estrada, com a velocidade caiu. E para aumentar volume, todas as coisas, eu tenho que tirar a luva, aumentar o volume e colocar a luva de novo. E isso daqui me salvou, viu? Me salvou dessa vez, que sensacional, sensacional, gostei. Caraca, isso daqui eu nunca vi para fechar a estrada. Fica cruzando de um lado para outro. Nunca vi isso daqui, ó. Uhum. Deve ter acontecido alguma coisa, acidente lá na frente. Por isso que tava tudo parado lá atrás, eu acho. O fogo tava ali, a fumaça pegando forte na pista. Caraca, hein? É fogo, é fogo. Essa época, tudo muito seco. Complicado, cara, complicado. Eu vou te falar, nunca vi a Bandeirantes tão vazia agora, né? Porque ali deu pra sair na frente de todo mundo. Agora aqui sim que vai pegar aquele trânsito de verdade. É fogo, mas a Bandeirantes tão vazia, sem nenhum trânsito. Incrível, incrível. Bom, chegando aqui na cidade de São Paulo, encerro o test ride de estrada. Espero que você tenha gostado. Gostou aí que eu tentei passar as opiniões em um formato um pouco mais curto, ao invés de ficar aquele vídeo longo com várias coisas e detalhes, focando cada um em seu detalhe. E é isso aí. Beleza? Já sabe, se gostou do vídeo, deixa o likezinho, comentário também. E se é novo por aqui, considere se inscrever. Beleza? Como sempre, nos vemos na estrada. Valeu!